12 pessoas que trabalhavam em situação irregular em uma embarcação de pesca foram resgatadas esta tarde durante uma operação conjunta do Ministério do Trabalho, Marinha do Brasil e Polícia Ambiental. A operação começou nesta segunda-feira no Rio Solimões e terminou com a apreensão de 4 embarcações. Em 3 delas, 12 trabalhadores, sendo 2 menores de idade, foram resgatados porque atuavam em situação precária de trabalho. A falta de registro, a falta de condições adequadas de trabalho, uma água potável, alimentação, EPI, manuseio com equipamentos que podem causar a morte, como rede, como a exploração da madeira também, que foi pego aqui essa situação. Em outro barco foram apreendidos 23 metros cúbicos de madeira ilegal. O condutor do barco vai ser encaminhado à Delegacia do Meio Ambiente. Ela já está apreendida e a delegada vai decidir a doação para uma entidade filantrópica para que seja retirada da embarcação. E após esse trânsito todo, ela vai deixar provavelmente o barco como fiel depositário na mesma pessoa que é o proprietário. Uma família aqui da capital acusa uma maternidade de negligência médica. O filho deles morreu ainda na barriga da mãe. Segundo o casal, a tragédia foi provocada pela falta de atendimento adequado. Elderson mostra revoltado as únicas imagens que tem do filho. O bebê morreu dentro da barriga da mãe no último fim de semana. O comerciante alega que a causa da morte da criança foi negligência. Ele conta que a mulher dele, Fabiana, começou a sentir dores no sábado e foi levada para a maternidade na Ziradal, de onde foi transferida para o Instituto da Mulher. Então ele falou para ela que ela não estava em trabalho de parto, que ela estava sentindo apenas uma contração. Né? Mas só que, como eu falei já no laudo, na prescrita do prontuário dela, quando ela veio da encaminhada da Naziradal, né, da maternidade Naziradal, já veio dizendo que ela veio em trabalho de parto, né, que ela já estava pronta para ter o bebê. E quando chegou aqui, por negligência dele, dizendo que não estava em trabalho de parto, né, simplesmente eles fizeram só o batimento cardíaco do bebê, né, que estava fraco, já estava em 130 e pouco, que para eles era um fraco. Né, e ele pegou e foi embora. No domingo foi constatado, a criança morreu no ventre da mãe e, segundo o pai, a cirurgia para a retirada do bebê só foi realizada 24 horas depois. Quando foi amanhecer que o outro médico plantonista veio, né, viu a situação dela, mandou ela para cima com urgência, né, só que já era tarde. Né, já era tarde, o nosso bebê veio a óbito. Né, então ela entrou, está em crise até agora. Né? Hoje é quinta-feira, desde sábado já está em crise até agora. A Sara particularmente passou quase 24 horas com o bebê morto dentro da barriga dela. Né? E eles ainda disseram para mim que não era de urgência, a urgência era quem estava para ter. Né? Fabiana continua internada no Instituto da Mulher e a família não se conforma com a perda do primeiro filho. O diretor da unidade de saúde tem uma outra versão da história. Segundo ele, Fabiana teve complicações na gestação. E lá, no segundo exame ultrassonográfico, constatou-se uma gestação pré-termo, quer dizer, antes do final da gestação, cursando com uma colelitíase, que são cálculos na vesícula, é a vesícula calculosa. Infelizmente, essa criança veio a óbito, talvez por influência de todo esse quadro calculoso, cálculo infeccioso. Mais de 28 mil latas de leite e R$ 82 mil. Esse foi o resultado de uma ação social promovida pelo Conselho Regional de Corretores de Imóveis e que agora vão beneficiar a Casa Vida, uma ONG que cuida de crianças com AIDS aqui na capital. Na noite desta quarta-feira, o Conselho Regional de Corretores do Amazonas e Roraima se reuniu na cerimônia em que as latas foram apresentadas. Além disso, uma moto Harley Davidson foi sorteada e os R$ 82 mil arrecadados com a rifa foram doados para a Casa Vida. Há 4 anos atrás, nós fazíamos as festas dos corretores de imóveis, o dia do corretor de imóveis, e sem muito nexo. E criamos, então, procurar uma casa, alguém que cuidasse para a gente montar uma ação social. No ano passado, mais de 30 mil latas foram arrecadadas e, segundo o presidente nacional do CRECE, a iniciativa do Amazonas serviu de inspiração para o Conselho Nacional, que também vai incentivar doações a partir do ano que vem. É um trabalho muito bonito que vem sendo feito ao longo de vários anos já aqui em Manaus e que tem motivado muito o pessoal do Conselho Federal e por isso a gente pretende realmente transformá-la numa ação nacional. Com as proximidades do Dia do Combate à AIDS, comemorado no dia 1º de dezembro, o presidente da Casa Vida alerta que é o momento de ser solidário com a causa.
Brasil, os casos vêm aumentando significativamente, em especial nas regiões Nordeste e Norte do país, e nós estamos aqui no Norte, de modo que a infecção dessas crianças é fruto da infecção dos pais, né? Em especial, logicamente, da mãe. Então é preciso haver uma conscientização muito grande por parte dos adultos para que façam sexo seguro, que procurem um atendimento, que façam um teste rápido para identificação, de modo que no futuro nós possamos diminuir o número de crianças infectadas. Quem ganhou a moto foi o presidente do Conselho Nacional, que doou o prêmio para a Casa Vida. Nos próximos dias, a ONG deve promover uma festa para arrecadar mais dinheiro para as crianças soropositivas. A Secretaria Estadual de Assistência Social iniciou nesta quinta-feira uma feira de artesanato natalino. E quem tem os detalhes é o repórter Iano Sérgio. A feira vai até esta sexta-feira, no fim da tarde. A Vera Lúcia é coordenadora desse evento e tem os detalhes. Na verdade, esses produtos foram fabricados por quem, Vera? Pelos usuários do nosso Centro de Convivência, que é um curso ministrado pelo CETAM, dentro dos 8 Centros de Convivência que nós temos do Estado, através do Governo do Estado do Amazonas e por meio da Secretaria de Estado de Assistência Social, em parceria com o CETAM. É a primeira feira desse tipo que vocês realizam, com esse tema natalino? É a primeira desse ano, natalino, especificamente só de produtos natalinos. E, no caso, quantos expositores participam dessa primeira feira? Somos 800. 7 estão participando, 7 centros de convivência da família. O que é possível encontrar? Como um porta-panetone, porta-filtro, caixa decorativa de presente, árvore de Natal confeccionada pelos próprios participantes dos cursos. Está aberto ao público? Sim, aberto de 8 às 17 horas. A entrada é gratuita. Ok, muito obrigado. Iano Sérgio para o Band de Cidade. E no próximo bloco, Band Amazonas e Arquidiocese de Manaus se unem para ajudar vítimas do incêndio do bairro São Jorge. Veja também um projeto inédito no Amazonas que vem dando bons resultados. Escolas estaduais que agora estão sob gestão da Polícia Militar em comunidades consideradas violentas. Música.